zoing, go. Blowing, zoing. Você não, você acha errado de quem deveria pôr. Riding, zoing, Balão pra eles zoing. é fácil, quem paga é nós. Nossa, tá demorando. Tiana, quero que você fique lá fazendo isso não, tá? Que é isso, filho? O que que tá cantando? Spotify. Não, vem Bruce.